acho que o que motiva a gente aqui... compartilhar o conhecimento pessoal, sabe? E ajudar as pessoas, assim, sabe? Ajudar as pessoas a se desenvolver, sabe? Dar oportunidade para as pessoas se desenvolver. É isso que me motiva. É que nós estamos diante de uma empresa que valoriza as pessoas, que prioriza a segurança, que busca excelência em tudo que faz. E ainda tem um presidente que vem tomar um cafezinho com a gente aqui. Ver aquilo saindo do papel, se tornando realidade, ver funcionando. É, que dá certo, que traz um bom resultado. Eu acho que isso é a minha maior motivação aqui dentro da Furukawa. Foi em 2018, né, onde eu tive a oportunidade de ser convidada para dar treinamento para liderança na FIA. Né? A ideia era eu ficar um mês lá na FIA e acabei ficando 9 meses. Foi quando eu participei do meu primeiro APG. É, até bem relacionado ao que me motiva, né? É, nesse APG, pude desenvolver uma sistemática, colocar minhas ideias e vê-las na prática. Né? A gente conseguiu desenvolver uma sistemática para redução de tempo de setup de máquina, né? De máquina parada. E trazer um bom resultado pro processo, né? Para a produtividade em si. Então, a gente lá no passado, a gente fez um trabalho de redução de inventário, né? A gente fez uma divergência de inventário, onde a gente fazia um processo de amostra, né? Junto com a engenharia, né? Então, planilhava, ajudava, né? Nesse sentido. Eu sei que no final desse um ano de trabalho que a gente participou, a gente conseguiu reduzir 70 toneladas de material fora do inventário. Então isso, quando você vê o resultado final, você vê o quanto é importante você ter a ajuda e a compreensão das pessoas do trabalho que você faz. Respeitando as diferenças que todos nós temos, ajudando os que estão chegando com troca de experiências, a gente trocando conhecimentos ou compartilhando com eles os conhecimentos que temos ao longo da carreira, assim, buscando a cada dia ser uma pessoa melhor do que ontem, pois assim veremos uma empresa melhor e um mundo melhor. Eu participando, né, junto com as equipes, ajudando a ensinar o meu conhecimento que eu tenho, dar ideias, promovendo APGs, promovendo Kaizen junto com a equipe, né? E dando oportunidade deles também observarem ao redor o que eles podem fazer de melhor, né? Acho que minha maior contribuição para a evolução da Furukawa é no engajamento mesmo. Estar sempre disposto em participar de novas atividades, novos projetos, de estar dando ideia, de sempre tentar olhar o que não está bom e tentar sugerir uma melhora, tentar fazer diferente, né? Cada vez mais buscar o meu desenvolvimento, né? Para a gente conseguir atingir as nossas metas e objetivos propostos aí dos nossos gestores. É assim, eu vejo a Furukawa, ela costuma, eu enxergo nela, é uma empresa que está vivendo os três tempos. Vivendo o presente, se projetando para o futuro, e não esquecendo do passado, onde estão as origens, os resultados, os méritos e o nome Furukawa.